Nós somos Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal. Moving like the speed of sound. Hoje é dia 8 de 8 de 2015, um dia depois de comemoração de um ano do canal da Camila. Mas o que acontece? A gente não vai deixar esse dia dela ser legal. Acompanhe o que a gente vai fazer. A gente vai fazer o dia dela ser horrível. No final a gente faz de conta que a gente é legal. Galera, agora a gente vai lá, eu vou posicionar a câmera só. Deixa eu tirar o chinelo pra abrir a porta. Vou colocar ela aqui no cantinho. Ô, acorda aí, velho! Tá louca? Tem que acordar, você tem que ir na academia. Tem que fazer as coisas, velho. Não, Felipe, você é doido, velho. Ah, que doido, velho. Levanta aí, você só sabe dormir, velho. Nesse travesseiro, sério. Felipe, a gente chegou de viagem ontem, velho. Deixou dormir. Acorda, velho. Sério. Já deu. É o seguinte, Camila acabou de entrar pro banho. O Marcelinho vai descer e vai desligar a chave geral da casa. O chuveiro vai ficar frio do nada. Vou acompanhar daqui. Você vai pra lá, vai descer, vai desligar. Vai desligar. Ele foi lá desligar a chave. Eu tô aqui na porta do banheiro esperando a reação dela. Acho que ela vai ficar muito puta. Vou desligar. Eu vou desligar o registro aqui. Na canal. Saiu. Véi, a luz acabou. Sério? Chuveiro tá muito gelado. Vê lá pra mim. Ah, véi, toma banho assim mesmo. Véi, eu tô cheio de sabão na cabeça. Sério mesmo, olha aqui. Ah, toma banho gelado, é bom. Não, que saco, véi. Por favor. Ah, não, véi, não me enche o saco, não. Aí, doido. Galera, acabei de posicionar essa câmera aqui porque a gente vai armar agora com a Camila. Eu vou fingir que acabou a gasolina do carro. E eu liguei pro Patrick e pro Aloysio pra eles fazerem uma surpresa pra ela. Galera, o Felipe acabou de ligar pra gente e a gente tá aqui esperando. Sim. Ele vai simular que o carro acabou a gasolina, mais ou menos aqui, nessa curva. E aí a gente vai descer e o Patrick tá com a touca e a gente vai simular um roubo, que a gente vai roubar o celular da Camila. Ô Camila, vambora, velho, nós tá atrasado. Bora! Mano, a Camila demora muito pra arrumar, meu Deus. Você não foi virando o carro já? Eu tô esperando o seu. Ê, Felipe! Comprou a carteira! Uma semana sem dirigir, velho, você fica meio maluco, mano. Uma semana sem te ver. Eu já sabia que isso ia acontecer. Mudando de assunto, você tá tão metida. Eu tenho que passar num posto urgente, velho. Eu tenho que passar num posto urgente. Tá na reserva já. Daqui a pouco acaba. Tomara que dê pra mãe, o que é pra comprar mesmo? Acabou de passar. E a gente vai lá agora. Desce aí, Patrick. Eita, acabou a gasolina. Você tá me zoando? Falando sério. Desce aí que nós vamos. Ó, mano. Vou encostar aqui pra sair da rua. Liga pra minha mãe de novo. Ela tá fazendo almoço. Não queria sair agora, não. Não tem posto aqui perto, não? Tem, não. A gente vai ter que andar a pé só mais um pouquinho. Ah, não vou, não. Não, vai você lá, mano. Fica com a Bila aqui pra não ficar sozinho. Tá. Calma, deixa eu só encostar aqui o carro. Aqui. Que desacerto, hein, mano? O Felipe acabou de parar ali na frente. Pois é, velho. Não, minha mãe não abastece o carro, nunca vi. Você também não, né, Felipe? E aí, o pessoal tá descendo. O Patrick já tá aqui vestido de ladrão. O Patrick tá filmando aqui com a GoPro, então vocês vão ver tudo o que tá acontecendo. Camila e o Marcelinho desceram do carro. Quando ela virar de costas, você vai. Beleza. Aí, ó. Agora já tá sem visão. Pode ir. Essa coisa não é um negócio suado.
Tava tudo. A Camila tá entrando no carro. Acho que ela tá chorando. PH! Levaram o celular da sua irmã, mano. Não deu pra ver, eu tava conversando com ela aqui e o cara passou correndo e levou o celular. Felipe, eu tava assim, ó, celular, eu tava aqui, ó, presta atenção. Nós vamos combinar, velho. Você é meio desastrado. Felipe, não, eu tava aqui com o celular de boa, gente. Velho, eu já falei com você, velho. O Marcelinho tá pra minha frente, Felipe. Oh, mas é, não deu, o cara veio correndo atrás de mim. Ele passou no meu, mano. Camila, não fica mexendo quando a gente tá na rua, a gente não fica mexendo em celular, não, velho. Não, velho, você fica com sua vida. Fica aí na trás. A culpa não foi minha, não, velho. Foi, velho. Lógico que foi, velho. Ninguém fica com o celular mostra na toa assim, não, velho. Não é bobeira, não. Você acha que eu quis que me roubasse, né? Você acha que eu quis? Uai. Nossa, o Marcelinho tava do meu lado conversando comigo, eu nunca imaginei isso, não. Ah, conversando, eu e o Marcelinho, já eu vou estar mexendo no celular, não. Véi, aprende a guardar o celular no bolso, véi. Você tem que ser, ficou muito, nossa. Oi. Não fala nada pra você, não, vou ver. Marcelo, eu quero dar uma queixa. Bem, galera, a Camila tá lá embaixo. Revoltada na vida, porque perdeu o celular. A gente falou que a gente só quem roubou o celular tá ali, ó. Que Ela tá desesperada achando que ela perdeu o celular. Vamos lá, vamos falar que foi que a gente tava por trás de tudo. Ô Camila! Ô Camila! Oh! Vem cá! Que câmera é essa, gente? Vai chorar de novo, não! Gente! Essa câmera é pra isso, gente, olha! Parabéns! Ai, que lindo! E o mais legal! Ah! É você, Mary! Não acredito! Nós combinamos tudo! Canal, velho, passou tão rápido, mas, ô, que isso? Você merece muito, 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 muito mesmo. Gente, obrigada, gente, por essa trollagem. Eu tô com raiva, mas ao mesmo tempo tô feliz com meu celular de volta. Ontem eu vi um vídeo de homenagem que eu achei lindo, gente. Eu chorei de... Nossa, foi muito lindo. Obrigada a minha família que mandou, a todos os FCs. Esse é só um ano de muitos que virão. Você pode estar falando, pô, velho, um ano é muito pouco. Mas pra mim não é. Nesse um ano passou muita coisa. Muita gente tentando me desanimar mesmo, gente. Muitas pessoas passaram por mim. Mas eu tô aqui por vocês. Obrigada por tudo. Eu amo muito, muito vocês. E a gente também te ama! Amo o som! Gente, é isso aí. Obrigada por tudo. E esse é só um ano do meu, do seu, do nosso canal.